Palavra de vida eterna. Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos 17 a 19. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: não penseis que eu vim abolir a lei e os profetas, não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade eu vos digo, antes que o céu e a terra deixem de existir, nenhuma só letra ou vírgula serão tiradas da lei, sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só desses mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado menor no reino dos céus. Porém, quem os praticar e ensinar, será considerado grande no reino dos céus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, de vez em quando você encontra pessoas que dizem assim: ah, mas a doutrina da igreja, o cristianismo, deveria se modernizar, porque às vezes algumas exigências, os mandamentos são muito apertadas, né? A igreja tinha que liberar uma coisa ou outra, como se fosse uma questão de vontade. Eu vou fazer pirraça com alguém e não deixo que aquela pessoa dê aquele passo. Não. A moral da igreja, primeiro que ela não é feita na base da estatística. Então agora vamos fazer uma votação para ver se podemos matar uns aos outros. Você percebe o quanto é absurdo falar isso, né? No entanto, o que as pessoas fazem, por exemplo, em relação ao aborto? Então agora pensam: a estatística vai dizer que tem muita gente que quer. Então, o que era erro torna-se certo, de forma alguma. Nós procuramos discernir a partir da luz da palavra de Deus, a partir da nossa consciência, da ajuda de um com o outro, dos mandamentos, discernir o que é certo. Mas não é que mudou o tempo, então agora eu vou tirar alguma coisa da lei de Deus. Ah, esse mandamento aqui não me agrada, não. Eu vou fazer a coisa que me agrada. Quando eu digo isso, eu estou destruindo a minha própria vida, porque em minha própria carne eu verei o resultado da infidelidade ao plano de Deus. Nosso Senhor nos ajude a estar mais abertos e descobrir a beleza, porque quando amamos a Deus e amamos o próximo, cumprimos todas as leis, todos os mandamentos e de forma ainda revista e melhorada. É palavra de vida eterna.